Da tua cena, bro. Eu também não entendi. Viste o que aconteceu? Vi. Viste? Vi. Se fosse problema, a gente estaria na esquadra. Você é teu problema. É comprar coisas baratas. Faz assim. Não bateu.
Bruno, bate de cocô. Lute, vamos deixar lutar. Lute ele agora. Lute ele agora. Xixi, cocô. Lute, xixi, cocô. Lute. Xixi, cocô. Lute. Faz um botão, meu. Quem ganha, xixi, cocô? Faz um botão. Primeiro ele bater. Primeiro ele bater. Vai bater. Não pode saber. Vamos te bater. Vai. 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 Xixi. Cocô. Xixi. Cocô. Xixi. Cocô. Xixi. Cocô. Por causa de quê? Eu não deveria mijar na machamba. Ah, eu te disse, mano. Mas você também exagerou, pá. Eu? Fazer cocô na machamba mesmo. É, mas é verdade, pai. Cocô. Imaginar alguém depois comprar salada. Já viu? Vou sentir sabor. Não é boa coisa. Ah, não é boa coisa. Também, olha isso aqui. Não xixi isso aqui. É. Oh, meu Deus. Não vamos mijar mais, pai. Não vamos cagar mais. Tá ver, até lutamos, mano. De bora. Eu agora estou a sentir essas partes. Lutamos de bora e não nos vencemos. Xixi e cocô é a mesma coisa. É a mesma coisa. Vamos fazer uma dupla, pá. Melhor. Para andar a bater os que fazem o que nós fazemos. Exato. Não só dupla, é o quê? Dupla. Xicoco. Xicoco. Gostei de nós. Amigos? Xicoco. Xicoco. Yeah. Por causa de xi, de xi. Cocô. Chicago. Chicago. Chicago.